Então, pessoal, esse aí foi o nosso vídeo de hoje, fabricando esse lindo relógio aqui feito com tacos de IP, né, madeira reciclada. Vou virar aqui para vocês verem. Agora aqui é só colocar a pilha e está funcionando o relógio. Então é isso aí. Quem gostou, deixa um like para a gente, compartilha. E quem não é inscrito, se inscreva no canal. Que vai ter mais novidades aí. Então é isso aí, até o próximo vídeo, se Deus quiser.